Shalom amigos, Rabino Jacques Sugarcon, para falar com vocês hoje sobre a história do Korach. Para uma história muito interessante, talvez uma das mais importantes na Torá, porque é a que tem mais espaço, uma história mais larga, que é uma história só, a história do Korach. A história do Korach nos fala de uma ideia que é um pouco complicada no mundo de hoje. Que é a seguinte, nós sabemos que todo mundo tem o mesmo valor intrínseco, ou seja, todo ser humano é igual, toda pessoa é igual, ninguém tem mais valor intrínseco que o outro. Todo ser humano é criado na imagem de Deus, na imagem e semelhança de Deus, portanto, existem os direitos básicos do ser humano, etc. Ou seja, na essência, todo ser humano é a mesma. Porém, as pessoas são muito diferentes. Diferente não necessariamente significa que elas sejam melhores ou piores, mas são diferentes. E eu acho que isso se expressa sobretudo mais quando a gente procura coisas por internet. Como que a gente sabe, qualquer uma pessoa, alguém, em inglês se diz a talking head, uma cabeça falante, como sabe o que valor eu tenho? Qualquer pessoa pode fazer um vídeo, qualquer pessoa pode colocar um comentário, e um dos problemas da internet é que todo mundo acaba tendo o mesmo valor. Eu tenho uma opinião, outro tem outra opinião, 3, 4 idiotas podem se reunir para debater com uma pessoa que sabe muito, e eles vão, pelo menos na superfície, ganhar, eles vão sempre ganhar, porque eles são mais, eles podem escrever mais. Se alguém é uma autoridade, alguém que sabe ou que faz alguma coisa importante na vida, não tem tempo para ficar batendo boca na internet. E os outros acabam denegrindo essa pessoa. E acho que essa ideia é muito crucial nessa paraxá. Mas eu vou começar contando para vocês uma fábula, uma história contada pelo Magid de Dubno, Dubner Magid, que é um dos meus favoritos, contava muitas parábolas. Ele diz que uma tardezinha, um homem entra numa loja para comprar um pouco de tecido para a esposa dele. O dono da loja, então, vai e liga as luzes da loja para que a mercadoria se veja melhor. Né? Ele pergunta, que tipo de tecido você está procurando? Você quer de boa qualidade, durável? Você quer algum tecido simples? O cliente respondeu, para mim é a mesma coisa. Não tem diferença entre um tecido e outro. Eu vou tomar qualquer coisa, porque para mim tecido é tecido e devia ter tudo o mesmo preço. O dono da loja ficou assim, assombrado, né? E quando ele escutou esse último comentário, então ele foi até lá e apagou a luz. Por que você fez isso? Perguntou o cliente. Olha, você diz que não existe nem bom tecido, nem mau tecido, que se veja bem, que se veja mal, tudo a mesma coisa, né? E que você vai pagar o mesmo preço, não importa o que você levar. Então, para que você precisa da luz? Eu só ligo a luz para que os meus clientes possam perceber a diferença entre os diferentes materiais, os diferentes tipos de tecido. Mas já que para você é tudo a mesma coisa, então você não está importado com a qualidade. Essa é a parábola dele. Nós vemos a mesma coisa no discurso de Korach. O Korach diz, todo o povo é sagrado. Ele diz que não há diferença entre o pequeno e o grande, entre os Kohanim e os israelitas, que Deus está com o povo igualmente. Portanto, Moisés diz na Parashá, amanhã vai, quer dizer, o amanhecer vai chegar e Deus vai informar quem está perto dele. Portanto, há diferença entre as pessoas. Apesar das pessoas essencialmente serem a mesma coisa, há diferenças. Alguns são sábios, alguns são bobos, alguns são grandes, alguns são limitados. E é importante para a gente buscar saber. Da mesma maneira que Deus separa a noite da manhã, também há uma distinção entre a luz e a escuridão,
entre o sagrado e o profano, entre a sabedoria e a burrice. E talvez o nosso trabalho, como nossa função, como pessoas que buscam seguir a mensagem de Deus, é ser um pouco mais vivo e, ao mesmo tempo que nós entendemos que todo ser humano tem uma medida essencial de valor, que o faz igual a todo ser humano, e nenhum ser humano tem um valor maior que os outros. Ao mesmo tempo, é importante entender que, para certas funções, algumas pessoas são melhores que outras. Shabbat Shalom.